pegar mais um? É bom. Eu disse pra vocês pegar o pratinho, botar o que vocês quiserem no pratinho, guarda pra vocês. Pega, Marcos, e aí guarda pra mais tarde você comer. Você vai comer bolo? Uhum. Ah, eu não cortei o meio. O pãozinho tem mais ou menos a mesma coisa? Pega ali. Esse bolo aí de que é? Esse... Essa moranguinha? Quer? Esse aqui também. Quer babá de moço? Você pega o outro? Não. Você pegou. É pra poder cortar o meio. Aqui, Marcos, o pratinho pra guardar. Aí, Júlio, pega aí, guarda o seu pratinho. Chantaíro. Aí, Tchad, espalha o pratinho. Vai aqui, Júlio. Tá de babá de novo. Baba de moço, né? Baba de moço é o quê? É do quê? É um doce de ovo, eu acho. Mas eu lembro que na novela falava muito baba de moço. É o que você quer pra... Quer pegar um bolo. Quer um pedaço de bolo? Vou pegar pra você. Aí, Marco, guarda pra você mais tarde. Não. Mais tarde, não tem jantar hoje não, viu? Viu, Júlio? Não quer mais nada hoje não. Quê? Não vai juntar mais hoje, não. É, não vai juntar, não. Uhum. Quer ter um moranguinho, então? Era um moranguinho que você tava querendo? Matral. Aspiral. Aspiral. Aham. Aí, corta o bolinho. Bota aí. Bota aí. Aqui, ó. Aí. Tá. Com minha plantinha. Planta. Eu comi o troço verde de morango.